Que horas que ela tá aí? 5 e pouco da manhã. Tá umas 4 horas já então. Umas 4 horas. O rio nunca esteve tão assoreado igual está dessa vez. Sem previsão e sem ar, sem comida, sem nada. Nem isso o cara veio dar. Vinícius, não tem nada aqui. Aqui, presente, os ternos. E vocês estavam indo para um casamento, então? Isso. Aonde que é o casamento? Brasília. E não vai mais dar tempo de chegar? Não, provavelmente não. Se a gente ficar aqui até meio-dia, a gente não chega lá a tempo mais não.